Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais esse vídeo aqui do canal. Pessoal, no vídeo de hoje eu quero ensinar para vocês a criar um canal de música no YouTube, certo? Um canal de música de reggae, certo pessoal? No estilo de reggae, um estilo de música de reggae, certo? Eu vou ensinar para vocês aqui um passo a passo. Você não pode perder esse vídeo, pessoal, porque tá muito legal. E no final do vídeo eu vou ensinar outra forma de você monetizar o canal. Além de você monetizar com AdSense do YouTube, eu vou ensinar outra forma. Agora preciso você ficar até o final do vídeo, que vai valer muito a pena, pessoal, certo? Eu deixo aqui na descrição, pessoal, do meu vídeo, sempre a minha indicação para que você possa aí realmente trabalhar com o YouTube, certo? Viver com seus ganhos através da internet. É só você dar uma olhadinha, tá na descrição desse vídeo. Ok, pessoal? Então vamos lá! Então, pessoal, agora quero mostrar a vocês como ganhar muito dinheiro com o YouTube, certo, pessoal? Você vai ganhar muito dinheiro com o YouTube através de um canal de música, através de um canal de música específica, certo, pessoal? Eu vou ensinar aqui a vocês a criar um canal de reggae, um canal de música de reggae, certo, pessoal? Isso porque eu aconselho a você, quando for criar um canal de música, criar um canal de música específica. Não sair colocando todo tipo de música no seu canal, certo? Porque você vai atrair um público aí segmentado, um público fiel para o seu canal, certo, pessoal? Então, pessoal, onde a gente vai pegar essas músicas? A gente vai pegar as músicas na biblioteca de áudio do YouTube, porque as músicas aqui, pessoal, são sem direitos autorais, certo? Então, você não vai ter problema com direitos autorais. Você pode acessar a biblioteca através do seu canal. Depois que você entra aí no YouTube, você pode acessar através do seu canal. Mas se você não conseguir, você vem aqui no Google e digita por biblioteca de áudio do YouTube, certo, pessoal? Pronto, a primeira opção que aparecer aqui, é só você clicar que você vai ser direcionado para a biblioteca de áudio do YouTube, como eu mostro aqui agora para vocês. Ok, pessoal? E aqui, pessoal, se a gente vir aqui, olha, nesses três tracinhos aqui, você pode escolher aqui por gênero. E a gente pode criar um canal aqui de qualquer gênero que está disponível aqui no YouTube. Mas a gente vai escolher reggae e vai aplicar. Certo, pessoal? Pronto. Todas essas músicas aqui, pessoal, que aparecem aqui são músicas de reggae. Não existe nem a necessidade da gente ouvir a música. A gente é só vir aqui e baixar a música, certo? Você vai baixar aí várias músicas, certo, pessoal? Várias músicas para que você coloque no seu canal. Ok, pessoal? Outra coisa que você vai fazer é o seguinte. Você vai vir nesse site aqui chamado Pixel LS. Eu pesquisei aqui por Reggae Music e apareceu alguns vídeos aqui. E você vai selecionar vídeos, pessoal. Você pode escolher fotos ou vídeos, certo? Vídeos tem menos, mas eu acho melhor colocar vídeo, porque o vídeo fica mais interativo. A foto ela fica muito parada, muito estática, então não é legal. Você escolhe aqui um vídeo que tenha alguma relação aí, certo? Com o estilo de música que você vai criar, que no caso aqui desse vídeo é reggae. Você pega alguns vídeos, você baixa os vídeos desse aqui, certo, pessoal? E você vem aqui para o seu editor de vídeo. No meu caso, eu uso o Camtasia, pessoal, certo? Eu uso o Camtasia, para mim é o melhor editor de vídeo, ele é muito simples, qualquer pessoa aí pode manusear ele, certo? Então, eu baixei aqui dois vídeos, ó, pessoal, tá vendo? Dois vídeos. Vou colocar aqui na thumbnail, certo? Os dois vídeos que eu baixei. E aqui eu vou colocar a música, é só clicar e puxar, certo, pessoal? Tá vendo? É só clicar e puxar. Se os vídeos que você baixou foram poucos, mas você pode baixar mais, você pode também fazer o seguinte, repetir o vídeo, ó. É só ir puxando e colocando. Você pode repetir o vídeo várias vezes, até o vídeo ficar do tamanho da música, certo, pessoal? Você pode repetir aqui até o vídeo ficar do tamanho da música. Depois que você fizer isso, o que, que você vai fazer? Você pode vir aqui na música, puxa aqui para diminuir o tamanho da música, para ficar do tamanho do vídeo. E para a música, o som não desaparecer rápido, né? não parar rapidamente, bruscamente, você pode vir aqui em Audio Effect e você vem nessa opção aqui, ó, Fade Out. Você puxa aqui, é o que vai acontecer. Quando a música estiver tocando e estiver se aproximando do final, a música ela vai parando devagar, certo, pessoal? Vai parando devagar, não vai parar bruscamente. Fica uma coisa mais profissional, certo? Mas é basicamente isso que você vai fazer, pessoal, para criar seus vídeos aí no YouTube, certo? Vou colocar aqui um pouquinho. Pronto, aqui tem um casal aqui dançando. Então, você vai fazer isso.
certo? Você vai pegar as músicas, a música que você quer, no caso, para criar o primeiro vídeo. Depois pega os vídeos e coloca aqui, junta tudo aqui, pessoal, certo? Junta tudo. Depois é só vir aqui em Share. Aí o que você vai fazer? Você vem aqui, colocar o Fire. Agora você vai renderizar o vídeo. É só vir aqui, pessoal, olha, escolher aqui qual resolução. Eu aconselho você a fazer a renderização em 1080p, porque em Full HD sempre leve isso em consideração, pessoal. O YouTube também leva isso em consideração. Renderizar o vídeo em HD, no mínimo em HD ou Full HD. Em HD é 720p, em Full HD é 1080p, certo? Então, se tiver opção de 1080p, renderize em 1080p, certo, pessoal? O YouTube leva isso também em consideração. Seu vídeo vai ficar com bem mais qualidade e fica mais fácil aí de ser recomendado pelo YouTube, certo, pessoal? Então, é basicamente isso que você vai fazer, você vai renderizar o vídeo. E agora eu quero mostrar para vocês, pessoal, a dica extra aqui que eu falei para vocês. O que é que você vai fazer? Você vai vir nesse site aqui chamado File Upload, certo? Você vai digitar no Google File Upload, é a primeira opção que vai aparecer. E o que é que você vai fazer? Esse site faz o seguinte, pessoal. Você pode pegar a sua música que você criou aqui, olha, o programa aqui, que criou aqui no Camtasia, que eu mostrei agora para vocês, depois de você renderizar a música, certo? Ou então você pega aqui, ó. Antes de renderizar, você pega só a música e sobe essa música para aqui, pessoal, certo? Para esse site. Você faz o upload, certo? Você pega essa música. Primeiro você vai fazer um cadastro. É bem simples, pessoal, fazer um cadastro aqui. Eu nem vou ensinar para vocês. É bem simples de fazer. Mas aí você vai subir essa música para cá. O que que vai acontecer? Toda vez que a pessoa baixar a música através do link desse site aqui, baixar a música lá no seu... no seu canal, você vai ganhar em dólar, pessoal, certo? Você vai ganhar em dólar. Esse site aqui, olha, ele paga em dólar, certo? Toda vez que a pessoa baixar a música, você vai pegar a música, subir para aqui, certo? Para esse site, você vai pegar o link, certo? Vai gerar um link aqui, vai colocar lá no seu canal e toda vez que a pessoa baixar a música, você vai ganhar em dólar, pessoal. É em dólar que você vai ganhar, certo? Eu vou mostrar aqui para vocês provas de pagamento, certo? São provas aqui de pagamento, ó. Essa pessoa aqui ganhou 9 dólares, essa aqui 19,80, certo? Outra pessoa ganhou 75 dólares. Outra pessoa aqui, ó, pessoal, ganhou um valor bem interessante aqui, que eu quero mostrar para vocês. 130 dólares, olha aqui, ó, 130 dólares, certo? 197 dólares, pessoal, que essa pessoa ganhou aqui. Eu vou vir aqui no site Dólar Hoje, vou mostrar para vocês quanto custa 197 dólares, pessoal, o que vale é 1.059 reais. Olha aí que grana legal. É uma grana legal ou não é? Então, você vai monetizar, além de você conseguir monetizar o seu canal com AdSense, certo? Com AdSense, você vai monetizar dessa forma aqui também, certo, pessoal? É outra forma, certo? Uma forma extra aqui para que você possa monetizar o seu canal. Estou deixando essa dica aqui para vocês, bem legal. É só você acessar esse site, fazer o cadastro, certo? E subir as músicas. O site vai dar um link para você colocar lá no, na descrição do seu vídeo. Pede para as pessoas baixarem, certo? Porque muitas pessoas procuram o seu canal simplesmente para baixar a música. Você pode botar, colocar na descrição do vídeo, música sem direitos autorais, porque realmente as músicas aqui do YouTube não tem direitos autorais. E você coloca na descrição do vídeo e coloca também no título do vídeo, música sem direitos autorais. Então a pessoa já sabe que pode baixar essa música, porque tem muita gente que visita o canal, que acessa seu canal só para baixar a música, certo? Só para baixar a música. E se ela souber que estava na descrição, que já vai direto para o site para baixar, melhor ainda. E é assim que você ganha dinheiro aqui através desse site File Upload, certo, pessoal? É assim que você vai ganhar dinheiro, como você vê aqui, várias aqui informações de pagamento de pessoas reais que receberam através desse site. E o bom, pessoal, que paga em dólar. A gente sabe que receber em dólar sempre é bom, né? Porque você pode aí receber bem mais do que você recebe aqui no Brasil, porque o dólar está sempre em alta. E você pode receber através do PayPal, certo, pessoal? Você pode receber aqui através do PayPal. Aqui, ó, PayPal. Você pode receber através do PayPal.
Tem outras formas aqui que você pode receber, mas eu aconselho mesmo você receber através do PayPal, faça uma conta aí no PayPal, porque é bem mais seguro. E outra coisa legal desse site, pessoal, que a partir de US$ 1 ele já paga você. Quando você ganhar US$ 1, você já pode transferir para sua conta do PayPal e receber seu dinheiro. Então, gostou da dica, pessoal? Gostou da ideia? Então, pessoal, é só colocar em prática. Pessoal, que com certeza vocês vão ter resultados, ok? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Muito obrigado mesmo, pessoal. Valeu. Até a próxima.